Você não tem a menor ideia do que é ficar sozinho. Você passou a vida sozinho porque você quis. Mi dispiace, la situazione è grave. Adesso sarete solo azionisti. Marco è la persona più adatta. Quando hai intenzione di andare? Gershi. Quantos anos tem essa menina? 24. Mas tem a idade mental de uma criança. Papai falava de você. O que que ele falava? Quando ele não pudesse voltar mais aqui pra me ver, meu irmão Marcos ia me visitar. Ela é uma retardada. Ela não pode continuar. Ela é uma coitada, Marcos. Ela é nossa irmã. Ponto. E ti voglio qui, Marco. Esse aqui, ó. É o Thiago. Thiago não faz nada, mas é um menino muito bacana. Ou você paga. Ou você paga. Eu não posso sustentar o teu jogo. Fuori tutta questa voglia di prendersi cura di qualcuno.